O Lago de Furnas atingiu um nível de 764,49 metros, quase 2,5 metros acima da cota 762, que é considerada a mínima para os municípios que são banhados pelo lago. Este é o nível mais alto para o mês de fevereiro dos últimos 10 anos. A última vez que o lago atingiu quantidade parecida foi em 2012. Relacionado a qualquer época do ano, o Lago de Furnas não chegava ao nível atual desde agosto de 2016. Além da grande quantidade de chuvas que cai sobre a região desde o final do ano passado, outra ação foi imprescindível para que a marca fosse alcançada. Desde outubro de 2021, a Agência Nacional de Águas, ANA, determinou que a vazão máxima do lago durante o período úmido, ou seja, até o final de março de 2022, fosse reduzida para 300 metros cúbicos. Representantes da ALAGO, Associação dos Municípios do Lago de Furnas, ressaltam, no entanto, que a necessidade agora é de manter o nível acima da cota mínima para que os empresários tenham confiança de investir e os empregos sejam gerados. A cota de segurança para que, ao longo do ano, a água possa servir para a geração de energia, turismo e atividades agropecuárias é de 768 metros, ou seja, 3,5 metros acima do nível atual.